Estamos aqui com o presidente do Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, Dr. Nóbio, onde ele esteve hoje ministrando uma palestra acerca de uma parceria entre Tribunal e Prefeitura da Lagoa Grande para melhorar a infraestrutura urbanística da cidade. Olha, nós estamos aqui consolidando o SINDURB, Consórcio Intermunicipal de Desenvolvimento Urbanístico, que já foi criado pela orientação do DECID, que é um programa defesa do Estatuto da Cidade e do Tribunal de Contas. Nós queremos que as cidades programem, projetem o seu futuro, obedecendo a proteção ao meio ambiente, à defesa do patrimônio histórico, a urbanismo, a mobilidade das pessoas, que as cidades sejam planejadas e que tenham à sua frente um urbanista projetando essa parte técnica. E o SINDURB já está contratando um arquiteto que, segundo soubemos, é o arquiteto de renome estadual, que inclusive foi quem projetou este prédio da Prefeitura de Alagoa Grande. Irá agora projetar o desenvolvimento da cidade e até mesmo a construção de casas de pessoas de baixa renda. Quais os principais benefícios esse consórcio, juntamente com essa parceria, trará para a cidade de Alagoa Grande? Olha, vai projetar a cidade, vai planejar o seu futuro, onde se pode construir um hospital, onde não se pode, vai cuidar da preservação do meio ambiente, do patrimônio histórico e do desenvolvimento como um todo da cidade. Vai cuidar do embelezamento da cidade, da mobilidade urbana, da construção de ruas, de loteamentos, vai disciplinar a cidade, porque as construções, principalmente nessas cidades mais históricas, elas ficavam sem nenhum ordenamento. Valeu, obrigado, doutor. Bloco do Rio. Obrigado.